Vamos lá, então, melhor. É melhor de 5, né? Isso. Melhor de 5 se jogar bem, né? Se jogar mal, é pior de 5, né? Marcelo, você também não vai jogar com eles, tá? Se eu for desse calão aí, feio, é outro Mike, né? Essa não joga ele, valeu? Pode, de novo, oh, primeiro. Tá. Thank you.
só pensando, vai que o Bento caída, fodeu. Yeah.
Vai, Eduardo. Tô falando que trai. Thank you.
Mãe. Eles não preparavam tão bem se você. Não, não. Thank you.
que ele fala que não cai. Né? Os trouxas que jogaram aí falam não cai. Vou passar o pão deles, né? Tá vendo? Não cai, Eduardo? Cadê o nosso árbitro ali? Cadê o nosso árbitro? Umas bolas pra nós entrar, por favor. Eu coloquei uma chuteira. Só tô nesse diário com o olho. Já tá muito bom aí. Vai por ver, né?
lá na hora. A gente de taxinha na frente lá, cara. Eu tô treinando nesses caras em casa, tá vendo? Tá, posso. Acho que tem espaço pra ele. Vai. Nossa. Crio o leão pra não conseguir tentar junto ali. Tem que tratar mal, porque daí ele fala que bom. Aquela bola cai, Eduardo? É porque jogou pra